Ah, que legal, Rita. Nossa. Nossa, legal, mano. Obrigado, mano. É o seguinte. Nossa. Senta aqui. Senta aqui. A gente tem um jogo. O seu presente tá ali. Opa, vou pegar. Só que pra você ganhar o seu presente, você tem que acertar tudo que tá aqui nessa cesta. Sério? Não sei, pergunto se você vai ter que acertar. Tá, tá bom. Então tá, vamos lá. Nossa, que legal. Vamos lá, ó. O que que é essa blusa? E essa blusa significa? Foi a roupa que a gente usou no primeiro dia que a gente se viu, que eles conheceram. Pontinho, pontinho. O que significa essa areia? Eu vou dar uma dica. Música. Mas que é? O que que essa areia tem a ver com tudo? Com a gente? Ah, ela corre na areia da praia e bate com o bumbum na água. Isso, muito bom, muito bom. Nossa. O que significa isso? É o cartaz do filme Mama. Mama. Foi o primeiro filme que a gente viu no cinema, né? Tá muito bom, tá muito bom. O que significa cozinha? Cozinha? Essa é difícil. Foi o local onde a gente deu o primeiro beijo? Aí, tá muito bom, tá muito bom. O que significa essa foto? Tá horrível. Não, foi a primeira foto que a gente tirou junto. Aí, tá muito bom. Parece que foi ensaiado, hein? Tá bom. Aí, aqui tem uns chocolatinhos em formato de coração pra você comer. Obrigado. E aqui o... Já ganhei? Ganhou. Ah! E aqui é o do Tibavária, porque a gente tem fome e eu comprei um Tibavária pra legal. Nós. Pra você, né? É. Gira. Temos espetinhos. Peraí, deixa eu mostrar. Ali, ó. Ali tá funcionando? Uhum. Tá. Espetinhos de comidinha. Ah, que legal. Vamos ver se eu vou gostar do óculos. É o mesmo que eu queria. Tchan, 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 tchan. Se só que surfeu, mas na Shirley. Não gostei. Ah, é o mesmo, peraí. Eu comprei no dia seguinte. Ai, ligeira. E eu te enganei. Você, adorei, amor. Obrigado. Peraí. Coisa linda. Não é esse cenário maravilhoso, mas. Obrigado.